Boa tarde, sou Cibá Potiguara, da aldeia Mundo Novo, município de Monsenhor Tabosa, estado do Ceará. Sou da etnia Potiguara e faço parte do movimento Potigatapuia do Semiárido. E fazemos parte nessa visão indígena e hoje estou aqui para fazer esse pequeno vídeo para apresentar alguns aspectos da nossa cultura imaterial, né? E quero dizer para vocês, né, todos os componentes do grupo, que é que eu vou ler aqui um pouco da importância de cada ser na vida de nós potiguara. A mata é nossa vida, o sol é nossa luz, a lua é nossa energia, a terra é nossa mãe, a água é nossa fonte, os bichos são nossos alimentos, as plantas são nossos remédios. É baseado em alguns aspectos, elementos da natureza, e nós indígenas potiguara, do movimento Potigatapuia, especialmente da aldeia Mundo Novo, na qual eu moro, a gente se baseia nesses aspectos, valorizando e acreditando nas culturas indígenas e a questão da transformação para nós povos indígenas. Espero aprender a divulgar as nossas culturas dentro desse curso, que será muito importante para todos nós. Muito obrigado por fazer parte desse curso.